Após precedente do STF, juiz pode proferir nova decisão em inventário não concluído para ajustar questão sucessória. O entendimento é do Superior Tribunal de Justiça. A terceira turma do STJ julgou pelo não reconhecimento do direito de meação para a ex-companheira de um homem falecido que iniciou a união estável quando ele já tinha completado 70 anos de idade. A mulher alegou que a questão da mediação estaria preclusa no inventário porque o magistrado, em decisão anterior, teria reconhecido a ela esse direito. No entanto, após o julgamento do Supremo Tribunal Federal no tema 809, que declarou inconstitucional o artigo 1.790 do Código Civil. O juiz proferiu nova decisão para indeferir à ex-companheira o direito de meação dos bens adquiridos durante a união estável e de concorrer com as filhas do falecido na partilha dos bens particulares deixados por ele. Essa decisão foi confirmada pelo Tribunal de Justiça de São Paulo. No STJ, a terceira turma negou o provimento ao recurso especial da ex-companheira. A relatora, a ministra Nancy Andrighi, destacou que, ao declarar a inconstitucionalidade do artigo 1790 do Código Civil, o STF modulou a aplicação da tese para abarcar apenas os processos judiciais em que ainda não tivesse havido o trânsito em julgado da sentença de partilha. A relatora também lembrou que o próprio STJ entendeu ser lícito ao juiz proferir nova decisão para ajustar questão sucessória em inventário ainda não concluído, com base na decisão vinculante do STF no tema 809.